Oi, gente! A paz do Senhor aí, como é que vocês estão? Eu espero muito que todos vocês estejam bem. Tá começando mais um vídeo aqui no canal e eu tô muito feliz que nós já estamos no nosso terceiro dia. E se você tá aqui comigo desde o primeiro, deixa aí nos comentários, deixa o seu gostei, compartilha com seus amigos, que eu tô muito feliz que nós estamos indo. Eu espero muito que esses vídeos possam estar te ajudando, te fortalecendo cada vez mais no Senhor e te influenciando e te impulsionando para que você cada vez mais possa se aprofundar e querer estudar mais as Escrituras, porque é uma das coisas mais incríveis que eu gosto muito de fazer, é ler a Bíblia e estudar ela. No vídeo anterior, nós falamos sobre muralhas, falamos também dando início ao soldado de Cristo. Falamos uma das armaduras, duas armaduras, na verdade, que o soldado de Cristo deve estar equipado. Você lembra? Foi a couraça da justiça, certo? E cingir os nossos lombos. Falamos o que é lombo, como cingir os lombos. Falamos sobre a importância da couraça da justiça. E dando continuidade aos nossos estudos, nós continuaremos lendo no livro de Efésios, no capítulo 6, só que agora no versículo 15 e 16, que diz assim: "E calçados os pés na preparação do evangelho da paz, tomando sobretudo o escudo da fé, com o qual podereis apagar todos os dardos inflamados do maligno." Como de costume, nós vamos primeiro saber um pouco do contexto e entender, né, o fato mais histórico e depois a gente aplica na nossa vida. Tudo bem? Então vamos começar falando sobre os calçados, né? Os sapatos para a preparação do Evangelho da Paz. O que seria isso? Levando em consideração o contexto que Paulo estava, o apóstolo Paulo se encontrava, era muito comum, né, os soldados usarem sandálias, uma espécie de sandália. E elas eram muito importantes, porque aquelas sandálias ali, elas ajudavam na agilidade, na rapidez. Eram mais assim, para ter agilidade. Diferente das botas, que isso aí já é um pouquinho mais para frente, estudando um pouco, a gente vai perceber que ela tem suas origens mais de países, né, que são mais frios, então por conta da neve, tudo mais, essas questões. Mas antigamente, lá, antigamente, era sandálias, né? As sandálias que eles utilizavam. Uma das características das sandálias, só que especificamente as romanas, é porque elas tinham cravos na sola do sapato delas. Tá aqui uma fotinha para vocês entenderem do que eu tô falando. As sandálias dos soldados, eles tinham esses cravos assim, justamente para a questão de diferentes terrenos. Então, por exemplo, eu tô andando aqui no terreno plano, mas eu posso ir agora para um terreno declinado. Então, essa textura diferente, ela vai ajudar para que eu não caia, para que eu não fique liso e eu acabe escorregando. Então, eu tenho uma textura diferente para que eu não venha cair, né? Além disso, ela também serviam para outras coisas, para eles pisarem nos inimigos, né? Porque era guerra, né, gente? Então, isso acontecia. Esses cravos permitiu que os soldados andassem quilômetros e quilômetros de distância. Andassem não, né? Marchassem, porque eles iam marchando até o exército inimigo, certo? E eles tinham que aguentar. É uma sandália, essa sandália ela tem que aguentar a guerra, entendeu? Ela tem que estar ali firme. Agora pensa, se esses soldados não utilizassem o calçado correto. Imagina se eles utilizassem um calçado que não é apropriado para ir para a guerra. Por um acaso, eles utilizassem um sapato errado, ou até mesmo irem descalços para a guerra, o que não poderia acontecer de jeito nenhum. Gente, isso vai tirar a paz de qualquer pessoa. Isso tira a paz, porque você vai se machucar. E agora que a gente já falou de paz, e a gente sabe que o inimigo, ele quer roubar, ele quer tirar a nossa paz. Para evitar isso, a gente precisa estar com o calçado correto. A palavra também vai dizer que é o evangelho da paz. Esse evangelho, gente, é as boas novas. As boas novas é o quê? É a vinda de Jesus, né? A crucificação dele, e ele ressuscitou. Essas são as boas novas. Deus enviou o seu único filho para que morresse em nosso lugar e hoje nós pudéssemos ser salvos, né? Salvos em Cristo Jesus. Só há salvação em Cristo Jesus. E os soldados, quando eles vão para a guerra, quando eles vão marchando, eles não podem ter medo. Esses sapatos, eles nos ajudam a continuar marchando, mesmo com medo, mesmo com a incerteza. Quando a gente sabe, quando a gente é encontrado por este evangelho, quando a gente é impactado por essas boas novas, a gente vai marchando com medo mesmo, com segurança. A gente sabe que com Cristo a gente consegue. Então a gente vai marchando com a certeza da nossa vitória. E é para propagar para outras pessoas. E estando firme nele, estando firme em Jesus,
calçados com sapatos corretos, com os nossos lombos cingidos com a verdade, com a couraça da justiça, protegendo o nosso coração. A gente entende, olha que lindo, a gente entende que aonde nós formos, em qualquer terreno que nós formos passar, enquanto nós estivermos marchando, nós estaremos calçados com esse evangelho, com essas boas novas. E aonde nós chegarmos, esse evangelho terá que ser anunciado. Ele será anunciado para todas as pessoas, enquanto você for. Por exemplo, a sua escola pode ser um campo de batalha. A sua faculdade, o seu trabalho, qualquer lugar que você conviva com pessoas, né? Pode ser. Então, aonde você for, você deve levar essas boas novas. Você precisa propagar isso. A palavra que Jesus disse para nós, ela é objetiva, ela é clara e ela é imperativa. Ide. Ide por todo mundo e pregai o evangelho a toda criatura. É simplesmente ir. E você precisa ir com os sapatos corretos. No livro de Isaías, abram aí comigo, livro de Isaías, no capítulo 52, no versículo 7, que diz bem assim, olha que lindo. Quão suaves são sobre os montes os pés do que anuncia as boas novas, que faz ouvir a paz do que anuncia o bem, que faz ouvir a salvação do que diz a Sião, o teu Deus reina. E agora que você já está calçado com o seu sapato para a preparação do Evangelho da Paz, está faltando mais um item, o escudo da fé. E o escudo, gente, é muito lindo, sabe por quê? Porque naquela época, os guerreiros, eles utilizavam o escudo para se defender. Mas olha o que a Bíblia vai dizer. Ela diz assim, olha, que tomando sobretudo, o escudo da fé, com o qual podereis apagar todos os dardos inflamados do maligno. Quer ver um exemplo? A mentira do diabo, ela queima. Ela queima. Os enganos dele, os dardos inflamados queimam. E é necessário o escudo apropriado, que é o escudo da fé. Gente, o que é fé? Hebreus 11:1, né? Ora, fé é o firme fundamento das coisas que se esperam e a prova das coisas que se não veem. Você precisa ter convicção no Deus que você serve. Você precisa ter certeza de quem você é em Deus. Você precisa conhecê-lo. Isso você só consegue no secreto. Lembrando que a fé, essa certeza do que se espera, a gente sabe que nem sempre as nossas vontades, os nossos desejos, eles serão sim supridos e, ah, porque eu quero muito isso aqui, ele vai acontecer porque eu tenho fé. Nem sempre isso vai acontecer, porque nem sempre a nossa vontade é a vontade de Deus. Essa fé, ela está atrelada a ter certeza e crer, mas naquilo que Deus tem para nós, que é sempre o melhor, porque a vontade dele é boa, perfeita e agradável. E isso é bíblico e ponto. Então, quando a gente tem esse escudo da fé, essa certeza, quando o diabo vier com suas mentiras, com seus dardos inflamados, o escudo entra em ação com a sua fé, onde você vai dizer assim, não, eu não acredito em você, porque eu sei no que eu creio, eu sei em quem eu creio, eu sei quem eu sei que eu sou filha amada de Deus, e as suas mentiras não vão me convencer, não vão, porque elas podem até vir para querer queimar, para querer destruir, para tentar derrubar os meus muros, mas eu estou com o escudo da fé e eu me protejo, porque eu tenho certeza em quem eu creio, eu tenho certeza em que eu estou firmado. Amém, gente? Esse foi o vídeo, espero muito que todos vocês tenham gostado, que Deus tenha falado ao coração de vocês. Como soldados de Cristo, vocês precisam calçar os sapatos para a preparação do Evangelho da Paz, que é onde vocês possam chegar e o Evangelho e as boas novas, né, que é o Evangelho, seja anunciado, né, esse Evangelho de paz, as boas novas de paz. Que vocês possam utilizar sempre o escudo da fé, porque ele é essencial para que vocês possam vencer e apagar os dardos inflamados do maligno. Um super beijo para vocês e que Deus abençoe a sua vida. Tchau, tchau!